Olá, olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Estamos aqui com o modo turbo ativado, né? Estamos aqui para fazer o nosso resumão sobre os drenos. O nome dreno, né? O nosso assunto aqui está dentro da temática de procedimentos de enfermagem e é aí um tema extremamente importante porque tem muito detalhezinho principalmente sobre aqui os nossos tipos, tá bom, pessoal? Então vem comigo que eu preparei umas tabelas lindíssimas aqui para você, para que você possa estar junto comigo aí nessa empreitada hoje, pegando aí essas tabelas e printando, guardando aí no coração cada uma delas. Vamos então? Paciente com drenos cirúrgicos, né? A gente faz aí a colocação do dreno normalmente após o procedimento cirúrgico, tá? E a gente vai estar tá utilizando a depender da cirurgia aqui o tipo específico aqui relacionado. Perceba aqui, pessoal, que a gente vai estar trabalhando principalmente o objetivo, né? O objetivo aqui da colocação do nosso dreno. Dentro desse objetivo, aqui vai ser evitar o acúmulo de líquidos em sítios onde se deseja o fechamento de espaços vazios e promover a saída de secreções ou ar que se acumulam, como aqui na presença de seromas, hematomas e secreções purulentas. Também aqui a gente vê o conceito que são tubos colocados no interior da ferida ou cavidade visando a saída de fluidos ou ar. Aqui, pessoal, em relação à inserção, o que é que traz para gente, né? A Anvisa. A Anvisa vai falar pra gente o seguinte. Ela vai falar que a inserção desse dreno vai ser colocado no momento cirúrgico, mas em formato aí é, separado, né? Uma outra incisão para a gente poder estar tá aqui evitando infecções relacionadas à assistência à saúde em relação aqui ao dreno. Então aqui preferencialmente uma incisão separada, tá? Aqui também a gente tem os tipos de dreno que a gente vai ver várias classificações, tá? A gente vai ver ele quanto à forma, depois a gente vai ver aqui os drenos quanto ao material, quanto à estrutura básica, quanto ao sistema de drenagem. Então essa classificação do dreno aqui a gente vai ver nesse exato momento, tá? O material tá todo fofo aqui, todo preparado com amor e carinho para vocês, tá, pessoal? Aqui em relação quanto à forma, a gente tem aqui um dreno que funciona por capilaridade, que é a saída das secreções e dá através da superfície externa do dreno, que é o dreno aberto, né? Que é o dreno aqui chamado de penrose. A gente também chama ele aí de dedo de luva, porque ele parece um dedo de luva cortado. Então, só que ele é maior, né? Ele é grandão aqui. Então, aqui é um dedo de luva, é um penrose. É, de látex, ele também pode existir sobre a forma de silicone para pacientes que têm alergia ao látex, né? Aí ele vai ser um pouco mais durinho, né? Quando ele é de silicone, parece um canudo mesmo, só que é aqueles canudos mais grossos, sabe? E aí ele é colocado diretamente em uma incisão, a incisão separada da incisão cirúrgica. Então perceba nessa foto que aqui tá a incisão cirúrgica no abdômen e o dreno tá aqui, ó, colocado é, em incisão separada. E aí, pessoal, esse tipo de dreno. Ele é feito com mobilização na hora do curativo, tá? Então, na hora do curativo, a gente troca primeiro o curativo da incisão, que é separado também do curativo do dreno. Aí, a gente abre esse curativo do dreno com cuidado para não exteriorizar esse dreno, viu? Porque senão ele sai quando sai o curativo. Então, tem que tirar com cuidado. E aí, dia por dia, a gente vai fazer o tracionamento desse dreno. A gente pega aí a nossa pinça e puxa um pouquinho, dois, três centímetros a cada dia. Porque isso facilita a mobilização dessa secreção e a drenagem dessa secreção, tá? A gente vai colocar um alfinetezinho nele, tipo aquele alfinetezinho de fralda de bebê do passado, sabe? Para poder segurar ele e ele não é, sair, né? Não ser exteriorizado aí, tá bom? O dreno que é aí é, drenado com a gravidade é chamado aí de classificação de gravitação, que é utilizado aqui, catéter de grosso calibre colocado na cavidade, conectado a uma bolsa coletora ou borracha de látex, que é aqui o caso do dreno de tórax, né? A gente tem nesse modelo mais antiguinho aqui, mais básico, né? O do selo d'água aqui é colocado e a inserção do dreno fica ali mais ou menos 2,5 centímetros dentro do líquido para evitar a entrada de ar no sistema aí pleural, tá? E tem os mais modernos, que é aí, em vez de vir esse frasco de vidro, a gente tem o pleurovac, né, que é aí um sistema com selo d'água já todo conectado, todo fechadinho aí, em sistema fechado, tá? A gente não precisa ficar trocando selo d'água. E aí a gente vai estar tá medindo por a, a, a drenagem, né, é, a cada término de plantão para poder verificar quanto que tá drenando. E o dreno de sucção, extremamente comum em unidade de ortopedia, neurocirurgia, né, cirurgias aí que envolvem a, articulações, para retirada do líquido, do sangue ali que fica após a tirada, por exemplo, do nosso torniquete, né? Que é o garrote. Quando a gente vai fazer uma cirurgia ortopédica, gente, tanto em membro superior quanto em membro inferior, passa o garrote, né? Que pode ser manual ou pneumático, e aí drena todo o sangue, ou grande parte do sangue aqui, é, do, do braço, né? E aí, quando é aberto a, a incisão cirúrgica, né? Para que o médico possa ali. Manusear o sítio cirúrgico, vai estar tá lesionando alguns vasos, né? Só que na hora da cirurgia não fica aquele mundo de sangue no espaço. Aí, quando fecha tudo, sutura tudo, solta o garrote e aí aquilo ali vai gerar algum tipo de sangramento. E aí, esse sangramento que é gerado no espaço para evitar edema, para evitar ali, né? Um, um hematoma no local, é colocado esse dreno que aí vai fazendo uma sucção. Ao contrário do gravitacional que simplesmente. Obedece a lógica da gravidade. Aqui, o de sucção, a gente aperta essa sonfonazinha e ele faz uma pressão negativa e vai chupando mesmo o sangue que está ali dentro e líquidos também operatórios ali naquele espaço, tá? Então, de sucção tira aí o acúmulo de líquido em grande quantidade ou por período prolongado. Então, a gente tem dreno de tórax quando liga no sistema de, de aspiração, né, para manter essa pressão aí, para drenar mais rápido. Ou o sistema aí chamado de Portovac, que é exatamente esse aqui, ó. Ele tem um mais fino e ele tem um mais grosso, tá? A gente tem um, uma medida um quarto e tem um oitavo. Quanto ao tipo de material, a gente tem de borracha ou de polietileno. Então, de borracha pode ser tubular, rígido ou laminar, e os primeiros drenam por gravidade e os outros dois por capilares. Apresenta maior vantagem por serem mais macios e maleáveis, reduzindo a chance de lesão. O de polietileno são confeccionados de material plástico pouco irritante, às vezes radiopaco, são rígidos e apresentam fenestrações permitindo a saída de líquido por gravitação ou sucção. Esse de polietileno, é esse de sucção, né, ele é mais grossinho aqui e ele é normalmente ele tem uma listrinha azul nele para permitir ser visto na radiografia, né, para ser radiopaco, tá? Ele é listradinho aí, é, bem clarinho assim, um azulzinho, tá? Quanto à estrutura básica, eles podem ser laminares, que é o exemplo que a gente deu, né, de penrose aqui, e pode ser tubular, um tubo com comprimento e diâmetro variável, como o dreno de tórax. Quanto ao sistema de drenagem, ele pode ser aberto, então é esse que tem um sistema aberto aí em relação ao meio, tá? E claro que vai ter maior risco de infecção, que no caso de penrose é um dreno aberto, né? E o fechado não requer elementos externos adicionais para o seu perfeito funcionamento. Utiliza-se sistema vedado, estéreo conectado à extremidade do dreno, como o de tórax, e aí o sistema aí do dreno de Portovac também, tá? Que é esse de sucção. Esse de sucção, gente, ele pode ser na forma né, do Portovac, que é esse com o, o sistema de sinfonagem, né? Que aqui também pode ser chamado de Emovac, né? que é como o Bruno chama, então, Portovac, acho que é uma marca e emovac né são drenos de sucção e a gente também tem um dreno de sucção que é chamado de Jackson Pratt tá esse é igualzinho o sistema de sinfonagem só que ele é aí para volume menor tá como cirurgias abdominais então aqui o Jackson Pratt aqui ele tem só uma perinha e essa perinha então tem ali uma capacidade bem menor em relação a volume do que o que o Bruno chama de emovac que eu chamei aqui de portovac tá certo então aqui o, dreno, o Bruno né, trouxe o Perrosezinho, né? É o alfinete de segurança que eu falei para vocês, para que o, o dreno fique preso aí não saia, né? Impede que esse dreno deslize para a ferida. E é, ele é um sistema aberto. E os outros dois aqui, o Jackson Pratt e o Emovac, são de sucção, só que na modalidade aí é de volumes diferentes e colocação ali Diferentes porque esse pega uma pressão menor, tendo em vista que ele também é menorzinho, tá? Então, vamos falar cada um deles aqui um pouquinho, né? A gente vai falar do Penrose, que ele aqui é um dispositivo de látex com duas lâminas finas e flexíveis, funciona por capilaridade e permite o escoamento de secreções. Eu quero saber se você já deixou meu like por aí. Tô precisando aí de um like especial hoje, tá? Então, faça aí o seu like para me deixar mais feliz. Aqui normal, que normal, dá um F5 aí que o negócio resolve, tá? Então aqui indicado para monitorar sangramentos pós cirúrgicos e drenagem de abscesso, tá? Os cuidados: o dreno de borracha tipo lápis, é utilizado em cirurgia que implica possível acúmulo de, do local da ferida, operatória pós operatória de líquidos infectados ou não. O orifício de passagem do dreno deve ser amplo e mesmo deve ser posicionado a menor distância da loja. A ser drenada, não utilizando o dreno através da incisão, que a gente já viu, né? A Anvisa sempre coloca isso também, para colocar separado. Mas sim através de uma contra-incisão, que é uma incisão separada. Então, ele vai ser tracionado, aí a tração depende do do médico, é o médico que prescreve essa tração. Aqui colocou a cada 12 horas, né? Normalmente, por exemplo, lá no Sara, a gente usava muito esse dreno para cirurgias de ampliação vesical, cirurgias abdominais, cirurgias também na mão. Liberação de retináculo aqui, né? retinaculotomia, que é, é a abertura do canal do carpo, sabe? Então, o túnel do carpo usava muito dreno de penrose aqui, uns dois, três drenos de perroso. Abertura de polia na mão também, fazia bastante aí dreno de perroso, locais aí, para drenar esses volumes de secreção em menor, menor quantidade, tá? Então, para evitar o depósito de fibrina, obstrução e também para estimular a mobilização de secreção. Faz essa drenagem, ela não sabe, então a gente é, fazia a tração a cada 24 horas, né? No dia da, da, do curativo, todo dia fazia esse curativo e a cada dia ia tirando ali um pouquinho, né? Se tiver muita secreção, se tiver muita necessidade de mobilizar e também se, se o curativo estiver sujando muito, né? Aí na hora que for trocar, e aí é, é sinalizado pelo médico aí essa atração, ok? É, ele é como se fosse um dedo de luva, mais ou menos desse tamanho, assim, ó. Aí, na hora que o médico vai fazer a cirurgia, ele corta o tamanho que ele quer colocar e deixa uma parte para fora. E aí, na hora do curativo, no outro dia, a gente vai, cada hora puxando um pouquinho, e vai dizendo, hoje tira dois, hoje tira três. Essas da mão que eu falei para vocês, retinaculotomia, que é a abertura do túnel do carpo, abertura de polia, quando usava a dreno de perros, no outro dia, como eu botava só um pedacinho pequenininho, no outro dia já tirava, tá? Era uma drenagem ali esperada só nas 24 horas. O curativo cirúrgico inicial já tirava, tá? O do abdômen, que é um local que acumula mais secreção, aí esses eram os que eu vi aí fazendo essa tração, tá, pessoal? Ok? E aí é cortado o seu excesso e é recolocado o alfinete de segurança estéreo usando luva esterilizada, tá? Aqui o dreno de sucção, que é o que a gente está falando. Vocês estão gostando dos slides, gente? Preparado aí com muito amor e muito carinho. O de sucção, então, é um sistema fechado de drenagem pós-operatória de polietileno com fenestrações na extremidade com rigidez projetada aqui para uma sucção contínua e suave. Jogue duro, jogue duro. Então vai lá. É indicado para drenagem de fluidos, sangue e secreção por aspiração durante e após procedimentos cirúrgicos. E o tipo de secreção aí a gente vai ver a drenagem, né? Serosa, sanguinolenta, serosanguinolenta, puro sanguinolenta, quando tem aí sangue misturado com pus, e purulenta, quando é somente pus, aí, né? Uma drenagem aí de abscesso, por exemplo. Ok, pessoal? É importante a gente lembrar que o pós-cirúrgico imediato, a, no, normal, né? Vamos dizer, a drenagem é sanguinolenta, aquele sangue vermelho vivo, como tá aqui na foto mesmo, tá? Aí, com o passar do tempo, a gente começa a ter. Um clareamento dessa secreção que vai ficando sero sanguinolenta, até que ela vai ficando um pouquinho serosa, né, mais para líquido ali, mais claro, tipo água de carne, aquela água de carne sabe misturar sangue com água, então vai ficando nesse formato, e quando tem uma drenagem aí menor que 30, né? Ali, mais ou menos é quando já pode tirar esse dreno, tá? Uma cirurgia, por exemplo, de joelho, uma prótese de joelho, prótese de quadril. Muito comum esse dreno aí nessas duas cirurgias, nas, nas primeiras 24 horas, drenar 400, 500, 600 ml. E aí nos próximos dias, né? Aí vai diminuindo drasticamente, é porque é como se fosse assim: tem aquela, aquele sangramento ali maior, né? É Pós-operatório. E aí, depois que tem aquele primeiro dia, depois vai diminuindo 100, 100 e pouco. Por volta do segundo, terceiro dia, já tá drenando só um pouquinho mesmo, menor que 50, 30 ml. E aí já tira e começa a deambular, e aí o que fica, né, o restantezinho ali vai sendo absorvido pelo próprio corpo, tá? O de Jackson Pratt, que é exatamente o que eu falei, também é um tipo de sucção, tá? Então é um dreno que vai ser um dispositivo portátil de drenagem que consiste em unidade de sucção autocontida que se conecta a um tubo de drenagem para remover e coletar o exudato. Um dreno de Jackson Pratt é usado para pequena quantidade de exudato, de 100 a 200 ml, ou 24 horas, né? Então, aí a foto do, do potter, né? A gente já tinha visto a foto do Bruno, né? do Jackson Pratt aqui, ó. Que é a mesma coisa do de sucção, só que é só uma bolinha. Parece aquela bolinha de verificar pressão, só que transparentezinha, sabe? E aí a gente fecha ela para fazer a sucção, e aí essa sucção vai puxando o líquido que tá lá na cavidade, tá? De forma e mais comum em unidade de cirurgia hepática, eu particularmente nunca vi esse dreno. É o dreno de Quer, é, são tubos aqui, é um tubo em forma de um T que podem ter um material plástico de borracha colocado nas vias biliares extra hepática para drenagem externa. O dreno de Quer, ou também chamado de tubo T, pode ser de plástico ou de borracha inseridos nas vias biliares para drenagem, descompressão e realização de colangiografia tá? O dreno, gente, ele pode não apresentar secreção no pós-operatório por obstrução, tá certo? E aí, se for por obstrução, vai ter que ver o que vai fazer. Pode ordenar o dreno para ver se a gente consegue, né, desobstruir ali o coágulo, né? Ou se tiver obstruído, e não conseguir desobstruir, vai ter que tirar o dreno. E aí, normalmente, quando o dreno obstrui, a gente acaba evoluindo com hematoma, né? Porque o sangue drenado ali por dentro não sai, tá? Uma coisa interessante que a gente não fecha o dreno no caminho do transporte do paciente. Não vai para radiologia o dreno não fecha. Isso é uma pegadinha de prova o que mais cai em prova quando a gente fala de dreno, é tipos de dreno. Cuidados com o dreno. E essa questão de não fechar o dreno no transporte, né? Principalmente o dreno de tórax, né? Que é uma pegadinha muito importante porque aumenta a pressão ali dentro, né? E isso é muito perigoso, inclusive, tá? Esse dreno, gente, Portovac, quando você vai caminhar com o paciente no hospital de maca, muito cuidado para ele não ficar. Arrastando nos cantos e também não ficar na, na parede, né? Às vezes a gente vai entrar na radiologia, aí o dreno tá ali do lado da maca e ele fica preso na parede, assim, ó, e aí desconecta. Aí desconecta o dreno, aí sai sangue, se tiver sangue drenando ali, né? Ou então acaba prejudicando depois todo o sistema. E aí a gente às vezes troca o sistema, mas mesmo assim não, não volta a funcionar normalmente, tá? Aqui então a foto, né, do dreno tipo quer, ou T aí, tá? Então, só cuidado com isso. Tem um sinal de quer né? Que a gente, quando estuda o exame físico abdominal, tem vários sinais, e tem um sinal de quer E a, a, o dia que eu vim na prova, eu falei, não, gente, isso aqui é o dreno de quer que negócio de sinal de que, e tem o, o, o sinal também de que, esse quer inventou um bocado de coisa aí, né? E aí, a gente vai falar dele: o dreno de tórax, né? O dreno de tórax é o que mais cai em prova, vamos dizer assim, né? Porque ele tem aí é, vários detalhezinhos de cuidado, tá? Em relação a isso. É, a Rafaela tá perguntando se o curativo do dreno é privativo do enfermeiro. Gente, é, a resolução anterior do Kofém que tratava sobre ferida, né? Ela colocava praticamente todos os curativos como privativo do enfermeiro. Colocava somente ali uma lesão por pressão, estágio 3 e 4, como possibilidade do técnico, ou não, 1 e 2, né? 1 e 2, 3 e 4 seria do enfermeiro. Mas a resolução mais nova, a 567, ela deixa muito a cargo do enfermeiro que está no plantão avaliar essa questão do que vai delegar ou não. Essa questão de, de ser privativo ou não curativo do enfermeiro ficou um pouco aberta aí na resolução mais nova. Tá? É, eu não sei se tem algum parecer, porque às vezes tem a resolução em si, e às vezes pode ter algum parecer específico de algum corém que tenha sido questionado sobre isso, né? E a gente tem o direito de pedir aos coréns, né e ao próprio COFEM pareceres, né? E aí a gente tem lá a resposta em forma de uma análise técnica, que é muitas vezes que a gente usa, inclusive, para estudar, né? Porque eles acabam fazendo análise de várias literaturas. Para dar o posicionamento do parecer. O parecer não é vinculativo, né? Em termos aí de obrigatoriedade, como a resolução é, é, mas ele tem informações que embasam as decisões também aqui no âmbito do seu estado, né? Onde foi ali emitido, tá? Precisa ver isso aí, ok? Pensou agora no sinal de quê, né? Cuidado para não confundir isso aí. Então, aqui o, o dreno de tórax, gente. Ele vai ser utilizado para retirar líquido especificamente aí da cavidade pleural. Tá? onde a gente vai ter aqui o sistema de drenagem usando vedação aquática para que não entre ar de volta no sistema, né? E essa vedação aquática se dá por meio do uso do selo d'água e tem uma válvula unidirecional que possibilita que o ar deixe a cavidade pleural, ele sai, mas o, o ar não volta, né? E impede aí o retorno desse ar, tá? A gente usa bastante esse dreno de tórax para cirurgias torácicas, né? Ou trauma de tórax mas cirurgia torácica sempre vai vir com o dreno de tórax aí, tá? Cirurgias também de artrodese de coluna, por via anterior, né? Que mexe com trauma. Aqui a gente também vai ter o dreno de tórax, ele vai drenar, vai drenar quando houver um pneumotórax por trauma, o sangue, o hemotórax, tanto por trauma quanto cirurgias, né? Aqui, pois, se tiver drenagem, né, é, purulenta ali, e linfa se tiver quilotórax ali é, no ambiente, né? O posicionamento do paciente, após a colocação do dreno, posicionar, utilize a posição semifaule ou alta de faule para eliminar de modo mais eficaz o ar, o pneumotórax, e permite a drenagem ideal do líquido. Então, aí, sentado, né, um pouco mais elevado, tá? Sempre esse dreno vai ficar abaixo, né, porque a gravidade é o que vai fazer aí essa drenagem, tá? Utilize a posição de alta de faule para drenar líquidos, o hemotórax, e permite aí a drenagem ideal. Então, a escolha do dreno deve ser realizada de acordo com a natureza da intercorrência. Um pneumotórax simples pode ser tratado com um dreno de diâmetro de 5 a 9. Já um exudato de hemotórax vai precisar de um dreno mais calibroso, né? E, enfim, ali, dependendo do que está sendo drenado, pode ser utilizado é, drenos mais grossos, tá? Aqui, a drenagem subaquática, né? O frasco de 5 litros e a altura de 20 a 25 do sistema um dois e três frascos pode usar dois ou três frascos né em relação aí ao sistema quando a gente usa mais frascos a gente conecta aí o sistema de aspiração por meio desse desses três frascos tá é um não interfere no sistema de drenagem aspirativa o segundo funciona como uma válvula unidirecional um e o terceiro controla a sucção exercida sobre o sistema tá e no caso do uso do pleurovac é a marca aqui, né? Pleurovac, a gente chama Pleurovac aqui, mais com o nome da marca mesmo. Ele é em drenagem sistema fechado. Então, o selo d'água fica aqui, ó, é todo controladozinho, e aqui ao longo do percurso, onde tá tudo é, graduado, aí é onde vai preenchendo à medida que vai sendo drenado. E aí, quando completa totalmente a caixa aí, a gente troca, né? O médico é, vai estar tá junto aí pra gente trocar, fecha ali o dreno, né? E reconecta uma nova caixa dessa. Para continuar o sistema de drenagem. E aqui tem um sistema que a gente liga a aspiração, e aí, quando liga a aspiração, isso aqui fica borbulhando essa bolinha aqui de águazinha, né? Que é o sistema de aspiração, tá? Então, o sistema de selo d'água, sistema de aspiração e o sistema de drenagem vai estar tá tudo em um pacote só, é, por meio aqui desse material mais, é, mais caro, logicamente, mas também mais seguro, tá? Porque você não precisa ficar ali a cada 24 horas trocando o selo d'água. Quando ocorrem esses frascos de vidro, tá? É, quando eu fiz estágio na Universidade Federal da Bahia, né? Lá a gente usava esse de vidro na época aí, mas tem muito tempo. Mas no meu período de, de trabalho aí, ao longo dos anos de trabalho no Sara, toda vez a gente usava o pleurovac, tá? Aqui com relação ao cuidado de enfermagem em relação ao dreno de tórax, não pinçar o dreno durante o transporte, é uma das coisas que mais cai em prova. Manter o frasco abaixo da inserção, isso aqui também cai em prova. Avaliar o volume aspecto da secreção drenada. Avaliar o padrão respiratório, né? Se obstruir esse dreno, o paciente pode evoluir para um pneumotórax. E um pneumotórax pode se transformar no pneumotórax hipertensivo. Quando o pulmão que está comprimido comprimi, comprime aqui os grandes vasos e também a traqueia, inclusive com desvio de traqueia, como um sinal de pneumotórax hipertensivo, Tá? avaliar o padrão respiratório, cobertura em relação ao protocolo institucional, né, em relação a fechar ali a, a ferida, manter a permeabilidade, aí ordena se obstrução, a não é algo rotineiro, né? Normalmente a gente nem ordena assim, dreno de, de tórax, é só mesmo se ele não estiver drenando para ver se tem alguma obstrução e a cada seis horas monitorar o curativo, se tiver sujo sempre troca também esvaziar o dreno no caso daqueles que são em sistema aberto, né? A gente vai, ou semi-aberto, na verdade, né? Que a gente vai precisar, o, perro, o, o perroso a gente não esvazia, né? Ele drena ali e troca gás. O portovac, o emovac, a gente abre e esvazia cada troca de plantão, né? E no caso do dreno de tórax, a gente vai esvaziar se for de selo dado, se for desse aqui, não esvazia. Vai juntando ali e a gente vai marcando aqui os horários para poder calcular a diferença aqui do volume. Tá? E, aqui tem um, um material, é, acho que não sei se é do COFEM ou do Corante de São Paulo, não me lembro agora, que eu peguei, que ele trata dos cuidados de enfermagem com grande de tórax e as justificativas do porquê fazer isso. Muitas questões utilizam esse material para cobrar aqui a, a questão. E aí ele vai dizer assim: ó, a intervenção de enfermagem e por que fazer isso em relação ao cuidado. Com o dreno de tórax aqui relacionado, tá? Aqui, ó. Se tiver trocando o sistema de drenagem, solicitar o paciente para inspirar profundamente, segurar o ar e abaixar-se levemente enquanto o sistema está sendo trocado de modo rápido. Para que, que a gente faz isso? Para prevenir a entrada de ar no tórax enquanto o selo d'água é rompido. Pinçar o dreno por alguns motivos enquanto faz a troca o ar poderá entrar na cavidade, por isso que com toda vez que vai fazer troca, a gente precisa estar tá com o dreno aí é, pinçado. Se a indicação da drenagem for devido à presença de pneumotórax, pinçar o dreno por período mínimo, apenas para a troca do frasco, porque aquele ar ali dentro pode gerar um pneumotórax hipertensivo. Se for indicado, conectar o tubo de controle de aspiração da câmara para a fonte de aspiração, propiciar a drenagem. Ajustar o regulador de fluxo de aspiração, até notar um suave borbulhamento na câmara, Regular o fluxo da aspiração, né? Vai regulando. Desprezar as luvas e materiais descartáveis. Organizar o material. Administrar analgésico aqui, né? Porque aliviador dói bastante, né, gente? Pensa aí você respirando e aquele negócio ali entrando é, é, e, e, e saindo, né? É, é bem ruim mesmo. Não fixar a extensão do dreno no berço ou na cama do paciente. Tem que ter um conector próprio ali para poder colocar para evitar acidente durante a movimentação, uma das coisas mais comuns do transporte do paciente é a desconexão de dreno ou mudança de decúbito. Gente, pensa uma coisa que desconecta dreno pra caramba, é a mudança de decúbito. Então sempre tá com o dreno pinçado na hora de mudar o decúbito, né, pra passar pelo paciente ali. Mas durante o transporte a gente não pinça esse dreno. E na hora da mudança de decúbito que você vai passar o dreno de um lado pro outro, né, que você pinça... Tem que ter muito cuidado para não esquecer o dreno pinçado, gente. Isso é muito comum na correria. Vamos fazer a mudança de cúpto. Todo mundo agora vai, vai, vai. Muda, pá, muda, vai, vai, muda, muda. muda. O Já viu isso, né? Quando nós plantamos corrido muito paciente, vai de dois em dois ali fazendo as mudanças. Cuidado para não esquecer o dreno aí, fechado, né? Quando a gente muda de um lado para o outro, né? E aqui, cuidar e orientar a família para que o frasco seja mantido ao nível interior do tórax. Observar a oscilação da câmara do selo d'água. Suspeitar de vazamento de aço se houver borbulhamento e o paciente não apresentar pneumotórax. Checar a segurança das conexões do dreno. Cada seis horas marcar a drenagem da coleta. Monitorar o sistema de drenagem por oscilação no controle da aspiração, quando está com a aspiração ligada. né? Checar a flutuação do selo d'água com as respirações, porque aí é, vai ter. É um indício, né, que vai estar tá acontecendo desobstrução, se não ficar variando ali ao longo da respiração, ok? Peguei também aqui os cuidados com o dreno de tórax do livro do POT, avaliar sinais vitais, saturação, coloração da pele, sons respiratórios, frequência, amplitude, fazer toda a análise aí, né, do exame físico, respiratório, monitorar aí também a cor, a consistência e a quantidade do conteúdo drenado, sempre que a gente... Passar ali pelo paciente e a cada 15 minutos, quando ele chegar ali nas primeiras duas horas. Porque se drenar muito, pode ser que um vaso esteja rompido lá dentro da cirurgia, né? E precise reabordar. O dreno, ele vai sinalizar isso pra gente em relação ao volume de drenagem, tá? Palpar ao redor do treino buscando edema e crepitação com efisema subcutâneo se estiver entrando ar ao redor ali da incisão do dreno, tá? Verificar o vazamento de ar, monitorando a formação de bolhas na câmara e selo d'água. E o procedimento de ordenha realizado com pinça é controverso, geralmente não recomendado, já que aumenta demais a pressão negativa dentro do tubo, causando lesão pulmonar, no caso do dreno de tórax, né? A ordenha é suave do dreno, apertando, somente apertar assim o, o sistema, né? Já dá uma pressãozinha aí para caso é, seja uma obstrução pequena, consiga, tá? Mas aquilo que a gente faz no Portovac, né? Que é assim, puxando assim. Que aí faz uma pressão muito grande, né? Isso pode gerar problema no pulmão, tá? Quando a gente tá falando de dreno de tórax, ok? E ainda não tem fechado isso né? em relação à a, a, a definição dessa drenagem, né? Ok? É isso. Na hora de retirar o dreno, clampear o dreno por 12 horas antes de retirar esse pneumotórax e hemotórax para ver se realmente está indicado a retirar caminhar o paciente para o raio-x antes da retirada do dreno, se for o dreno de tórax, retirado pelo médico e auxiliado pelo enfermeiro, curativo oclusivo no caso do dreno de tórax por 48 horas. Ok? Aqui só uns cuidadozinhos de enfermagem e é isso. Finalizamos, né? Só um resumozinho do que a gente já tinha falado dos cuidados de enfermagem e acredite, é hora de vencer, né? é muito difícil muitas vezes a gente continuar firme na trajetória de estudar para concurso. É algo que traz pra gente aí muita incerteza, muito medo, né? E a gente fica aí, será que vou ou se fico, né? Então vai, só vai. Tô aqui para empurrar você para dizer vai, porque vale a pena, né? Quando a gente vê o um nome no diário oficial ali, é um dia muito feliz e toda certeza aí que isso faz a diferença na trajetória, tá bom, pessoal? É isso. É muito importante que você deixe seu like aqui na nossa live, é muito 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 importante para mim e para o Gran Saúde, e também que você nos siga no Instagram Gran Saúde, professora Fernanda Barbosa, e se inscreva no canal aqui do Gran Saúde, ative o sininho para receber a notificação das nossas lives, e também lá no YouTube Fernanda Barbosa concurso e residências. A gente tem feito simulado toda segunda-feira 21 horas lá, dicas em shorts, né? E a gente espera também você nos acompanhando aí nas nossas redes sociais, tá certo, pessoal? Um grande beijo a todos, a gente se vê e até a próxima. Quem tá comigo ao vivo aqui agora, eu tô indo gravar um treinamento intensivo de doenças crônicas. Tá lindo, lindo, lindo esse material. Já coloquei lá no Telegram as questões. Acompanha aqui comigo. O link tá aqui no Gran Saúde. Vamos nessa, porque hoje são três lives seguidonas por aqui com você pela manhã. Um beijo a todos e até agora. no.